viver vai além de qualquer entendimento. É sonho, é impulso. É com esse olhar que a Terrasa Urbanismo implanta em Tijucas o primeiro parque urbano da região, com paisagismo e urbanismo espetaculares. A poucos quilômetros de Florianópolis, das praias e junto ao centro de Tijucas. Bosque da Mata, um empreendimento à altura da sua vida. Completa infraestrutura de lazer e bem-estar, com avenida com ciclovia, Lago do Bosque, Table Games, quadra de futebol de areia e beach tênis, pista de caminhada, playground, academia ao ar livre e mais de 40 mil metros quadrados de área verde. Perfeito para morar ou investir. Terrenos residenciais e comerciais com financiamento direto com a urbanizadora. Bosque da Mata, um empreendimento com qualidade Terrasa Urbanismo.